Aventura. Para quem tá chegando agora, eu sou o Daniel, essa é minha esposa Janete. A gente faz umas aventuras aqui no estado do Paraná, Alto Paraná, para ser mais exato. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, tocando o sininho para receber as notificações. Olha aí como é que tá. Ó, acabou de passar aqui, ó. Ó pra cá, sol. Sol, sol, sol. Esse é o clima de hoje, dessa aventura, galerinha. Vamos por aqui, ó. Bora com nós, é mais 12 km pra conta. Se inscreve no canal, galerinha. Não sendo repetitivo, mas já repetindo. A gente chegar aí aos 100 inscritos, esse canal é novo. Nós estamos com um mês aí de canal. Olha como é que tá chovendo pra lá, amor. Nossa, lá tá indo. Não, nós vai passar lá, ó, galera. Não tá chovendo lá, ó. Ó. Lá em cima, no alto da tela aí, ó. Tomara que tenha